Olá, você que está acompanhando o canal Ideal, seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um Pode Falar. Já vou falar no início, já. Acompanha no Spotify e no Deezer também. Vai fazer uma viagem de carro? Sim. Para onde, Éder, a viagem? Para o Paraguai? Acompanha o nosso Pode Falar. Dá para ouvir vários até o Paraguai. Ouvir vários, inclusive, né? É, claro. E hoje, para você que é empresário, aí vai ter umas dicas muito especiais aqui, porque assim, ó, o Andreas está aqui, tudo bem? Não, calma. Vamos ver se vamos acertar. Eu tava falando Andreas até agora. Andreas. Ah, então tá. Eu só vou falar o seguinte, quando nós queremos se consultar com alguém, nós trazemos um médico. Quando a gente quer pedir um, tá com dor de dente, nós trazemos um dentista pra entrevista. Hoje nós trouxemos um Andreas aqui. Temos problemas pra resolver aqui no canal Ideal, gestão, organização, daí a gente aproveita e faz uma consulta. Não é porque o cara jamais. É consultor de grandes empresas aqui jamais. Na região e tudo mais, não é por isso. Não, é porque nós queremos resolver o nosso problema, né? O nosso problema. Teve uma vez que veio Esse é o nosso ofício. Só pra te ter uma noção, teve uma vez que veio um médico aqui, o Rodrigo cardiologista. Começou até perguntar dos outros comprimidos, assim, se ele podia já começar. Não, não pedi se podia começar. Ah, não? Eu pedi se que já fiquei perdi tudo agora aqui. Você perdeu, né? Acusou o golpe. Quem tem problema de coração podia usar. É pro amigo dele. É sempre um amigo, né? Andreas, seja muito bem-vindo. A gente tá feliz demais em receber você aqui, né? Justamente por ter contato com grandes empresas. Grandes empresários também aqui do Oeste Catarinense, e a gente está feliz em receber para esse bate-papo aqui no canal Ideal. Da mesma forma, ainda mais com esse ambiente descontraído de vocês aqui, é um grande prazer para mim estar aqui com vocês hoje. E não começamos, quer dizer, não vai ter bebida alcoólica não, também. Hoje não. O pessoal tem que dirigir aí. É. Só que eu duvido uma entrevista que você já foi, que você vai ter que preparar o próprio café. Vamos aprender. Ó, o pessoal do Café do Mestre mandou, esse aqui é um café extraído a frio. É uma coisa super diferenciada, aí tem que colocar. Esse aqui diz que você pode tomar até, se o cara gosta, quiser, tipo, energético, tem bastante cafeína, o cara toma até puro, assim. Puro? Então vamos preparando ali o negócio. Enquanto isso, vamos... Pra mim tá legal porque eu comecei o dia cedo e eu saio daqui, eu tenho um workshop pra fazer com uma empresa de Chapecó. Olha aí, então já vai botar já vai mil por hora lá. O pessoal da Distrisul lá, me espere que... Olha mil aí. Por hora. Olha aí. Então o negócio é o seguinte, esse aqui diz que não tem o açúcar, né? Então... O problema é que vamos ver se eu consigo. Deu metade aqui, mais ou menos. Não precisa ser necessariamente a metade e tal, diz que é pra ir experimentando. Bruno, você que anda armado aí, empresta o teu canivete aí pra abrir aqui. Eu só tenho na mochila, né? Vamos ver se eu consigo. Canudinho de papel, porque as tartarugas são parceiras. Isso, tem que salvar a natureza. Salvem a natureza. Bom, vamos começar já fazendo as perguntas, enquanto até o final eu consigo tirar o meu aqui. É, porque eu tenho a quinta série meio fraca aqui, eu não, né? Na verdade é falta de unha. Café do mestre. Você que tem unha mais comprida, faça favor, eu cortei a unha hoje de manhã. Já que tem unha mais comprida aqui, eu corto a unha. Você tem mais força, na verdade. Ô, Andreas, fala pra gente, então. Tá feito. Trabalho. Muito obrigado, cara. Ó, cara prático. Trabalho nas empresas. Hoje, ser um consultor, qual que é o principal desafio? Porque a gente sabe que existem, como qualquer área, profissionais e profissionais. A gente vai encontrar aquele profissional que daqui a pouco não tem bagagem, não tem experiência, que tudo bem, está começando no ramo, precisa, né, do seu espaço também, mas que o empresário já olha e coloca o pé atrás. Pô, calma aí, quem é você para querer ensinar eu a administrar minha empresa? Você enfrenta isso, dependendo da situação, ainda hoje, apesar do tempo, da experiência que você já está no mercado? Olha, Éder, há uns 20, 22 anos atrás, quando a gente começou o trabalho aqui no Oeste de Santa Catarina, tinha muito, vamos dizer assim, a nossa concorrência ela era de São Paulo, ela era de Curitiba, ela era de Porto Alegre. Não tinha assim tanto consultor, tanto profissional especializado assim e focado nesse segmento. Não era uma coisa tão comum. Então, o mercado também não entendia muito bem como é que era esse trabalho. Mas, por outro lado, eu também não enfrentava tanta concorrência. Certo. Né? Hoje não. Hoje tu chuta uma latinha e sai um consultor sambando atrás. A gente costuma brincar, né? A vantagem é que a gente já está com mais de 20 anos de estrada. Então, eu brinquei com as meninas quando eu cheguei aqui no canal, né? Diz que o diabo é o diabo, não é porque é muito esperto, é porque é velho, né? a gente já é velho já na estrada, então a gente já vai acumulando uma experiência e isso nos ajuda bastante. Legal. Isso é bacana. Ô, Rodrigo, você que já... Mas aí você colocava como coach, né? Você que já tentou fazer uma participação como Rodrigo Coach aqui no canal Ideal. Qual seria a sua pergunta para Andreas já? A minha pergunta, eu já fiz várias perguntas antes para ele. Você já fez a tua consultoria? Só que o que eu perguntei para ele foi assim...
Como que faz, por exemplo, assim, chega numa empresa, Bom. Trabalha alguns dias lá junto com o pessoal para identificar os problemas, depois vai resolvendo, é assim que funciona? Como que é? É assim que funciona, né? Normalmente o nosso trabalho ele requer um certo grau de confiança do cliente, do empresário, e essa confiança ela vem junto normalmente com alguma indicação, ou o empresário já viu o nosso trabalho num amigo, numa empresa que ele tem a relação, né? Ou ele soube do nosso trabalho através dos mecanismos que a gente usa para divulgação, inclusive esse aqui, as redes sociais. Hoje a nossa atividade ela já atingiu mais de uma centena de empresas aqui no oeste de Santa Catarina. Então a gente tem um bom alcance. E a gente chegando até a empresa, a gente tem uma primeira fase do trabalho que é uma espécie de um diagnóstico. Você brincou antes, né, que veio o médico aqui. O médico, para poder te dar o remédio, ele primeiro precisa te conhecer, precisa fazer alguns exames clínicos, exames laboratoriais, enfim. Nós temos os nossos métodos de trabalho para diagnosticar quais as áreas da empresa que requerem uma atenção especial ou aonde que, se nós aplicarmos algum esforço, nós teremos um resultado mais significativo e num prazo de tempo mais curto. É assim que funciona mesmo, faz o diagnóstico. Na nossa metodologia hoje, isso varia um pouco de acordo com o tamanho, o porte da empresa, mas é um trabalho que demora de 30 a 45 dias, essa primeira etapa de diagnóstico. A gente apresenta os resultados disso, né, para o cliente vive isso junto conosco e aí definimos juntos as prioridades de atuação. Em todas as áreas da gestão, né? Eu acho muito bacana assim que você vai fazer uma consultoria aqui pro Canal Ideal na permuta aqui do Pode Falar, né? Então, isso é bacana, né? Nessa uma hora nós temos que passar as informações para ele fazer o diagnóstico e já dar a receita completa, né? Uma permutinha, né? Coisa boa. Agora, pegando esse gancho aqui antes que eu derrube o negócio. Vocês, com a experiência de vocês aí, o alcance que vocês estão tendo, eu tô querendo é ganhar a consultoria de vocês aí. A pergunta que eu queria fazer era o seguinte, nesse sentido de você dar o diagnóstico, teve alguma situação lá que, colocando a empresa como paciente, você fez o diagnóstico e disse, não, esse tem que ir direto para a UTI, porque o bicho pegou, aqui o bicho pegou. Tem dessas situações também? Nesses 20 e poucos anos, a gente trabalha em várias frentes, né? Então hoje a VBPO, que é a nossa empresa, nós atendemos distribuidores, importadores, exportadores, indústrias de equipamento, indústria de alimento, prestadores de serviço, né? Então são vários segmentos. Já ocorreu de nós sermos chamados para ajudar a trabalhar uma empresa que está passando por grande dificuldade, né, que talvez já estivesse até na UTI, né, e o nosso papel era tirá-la de lá. Existem empresas que muitas vezes elas estão numa zona de conforto, o cara cresceu, estabilizou, está indo bem, mas ele não está conseguindo sair daquele turbilhão da urgência que a gente chama, para poder enxergar mais longe e continuar crescendo. E tem as empresas que elas estão num ritmo mais acelerado, estão crescendo e precisam da ajuda para estruturar processos, para potencializar esse crescimento. Então tem sim, tem todas as situações, né? Às vezes a gente faz um diagnóstico e vê, já ocorreu várias empresas da região que até o empresário tem uma percepção do problema dele, né? Olha, eu estou com problemas, o tamanho do meu problema é assim. E aí você vai ver, o problema é muito maior. Né? O meu medo de passar as informações aqui é isso aí, né? Esse, né? A gente achar que é esse dedinho aqui, cortado aqui, vai ver um dedão vai destroncado, ver uma coisa, né? Maior, de grande que é, né? E tem um detalhe seguinte, o Rodrigo tá meio com meio preocupado aqui, porque vai que nessa consultoria aqui você me diga, olha, infelizmente, né, Ederson, acho que o Rodrigo... Não tem mais espaço pro Rodrigo na equipe aí, né? Tem muito o que fazer aí. Mas essa percepção também, ela muda de acordo com a tua perspectiva, né? Porque o empresário, muitas vezes, ele está no olho do furacão, ele está dentro da empresa. Nós estamos de fora. Já passamos por aquilo ali muitas vezes. Então, a gente acaba tendo um ferramental, em termos de métodos, técnicas e ferramentas de trabalho, que para a gente aquilo é o nosso dia a dia. A gente enxerga aquilo com mais naturalidade, com mais tranquilidade. E aí, às vezes, fica mais fácil a gente não só apontar o caminho, como ajudar a resolver aquele problema que parece enorme. Eu estava na praia agora, final do ano, né? É mais ou menos como você aprender a surfar, né? Pega a gurizada que está acostumada todo final de semana pegar onda, o cara não se incomoda com nada, né? Eu vou lá uma vez, duas por ano, vai pegar a prancha, tu vai tomar o caldo, né? É mais difícil. Então, como o nosso trabalho é esse aí é o nosso ambiente de trabalho, para nós é muito mais, vamos dizer assim, a gente fica muito mais à vontade para contribuir. Agora, vamos andar bem, né? Quer ver? Vai. Tem como pegar uma equipe
Não é porque eu tô com medo de nada. Ah, tá. É só pra fazer a pergunta. Entendi. Tem como pegar uma equipe que produz X e essa mesma equipe, você mudando algumas coisas, fazer ela produzir mais? Todos os dias. Não só pode, como deve, né? A produtividade em todas as áreas da empresa, ela é uma variável que ela tem que ser trabalhada diuturnamente, né? Por quê? Porque a empresa, ela é um ser vivo, né? Uhum. Eu já dizia Jack Welch lá, toda empresa que não cresce, ela padece, né? Então, nós precisamos fazer crescer. E quando você está num processo de crescimento, vamos imaginar que num primeiro momento o nosso foco seja aumentar faturamento. Uhum. Então, você trabalha comercial, marketing, todos os instrumentos aí para fazer a empresa faturar mais. Aí ela começa a faturar mais. Aí faturou mais, o que você precisa fazer? Produzir mais. Aí você tem o que a gente chama de doce problema. Você tem a venda, mas não está conseguindo produzir. Uhum. Aí tu vem para dentro da empresa e trabalha os métodos para produzir mais. Produziu mais? Opa, sobrou capacidade produtiva. Aí o problema passa a ser de novo comércio. Então, preciso vender mais para que eu otimize o uso dos meus recursos, né? Então, é um ser vivo. Você tem que estar o tempo inteiro trabalhando em todas as frentes. Aí vem a logística, aí vem a parte tributária, daí vem os custos. Quer dizer, é um número muito grande de variáveis para se trabalhar. Mas, para quem... Vocês veem que eu falo com entusiasmo, porque é a minha cachaça. Eu sou apaixonado pelo meu trabalho, talvez por isso que a gente consiga... Tantos anos está aí prosperando, né? Hoje você fala dessa questão do, você citou antes, do ambiente. Como é que é esse ambiente, tendo esse contato que você tem com os empresários, seja um grande empresário, seja um empreendedor, com relação ao Brasil? Até pela tua experiência do que você já viu até fora do Brasil, comparando, trazendo essa noção. Realmente o Brasil, porque a gente fala que muitas vezes o Brasil não é para amadores, né? Nesse sentido. É, exatamente. É isso mesmo? Realmente é algo muito mais complexo do que talvez em outros países que já são mais desenvolvidos? É sim. Eu vou te dizer assim. Sim, Éder. Muitas vezes eu tive contato com pessoas de fora do Brasil, seja nos Estados Unidos, seja na Europa, seja no Oriente Médio, enfim, por onde a gente já passou aí. Em todos os ambientes que eu tive contato com outros empreendedores, talvez o maior questionamento que eu recebi quando eu falei de negócios foi o seguinte: como que o Brasil está onde está? Como é que o Brasil não está no topo do mundo ainda? Tamanhas condições naturais que a gente tem aqui, criatividade do nosso povo e etc. Ninguém entende como é que a gente não decolou ainda, né? Mas a verdade é que o nosso ambiente ele é muito complexo, né? E nós mesmos não nos ajudamos, porque a política só reflete quem nós somos, sim, né? É isso. Então nós mesmos é que muitas vezes não nos ajudamos. A nossa região aqui, Santa Catarina, né, onde nós estamos aqui, eu até considero uma região privilegiada. Se nós focarmos mais ainda oeste de Santa Catarina, eu tive o privilégio de trabalhar com empresários aqui que eles não perdem em nada para qualquer empresário que eu já conheci andando pelo mundo aí. Então, a gente está numa região privilegiada, onde as pessoas se qualificam, onde as empresas são pujantes, né? Mas nós temos sim os nossos desafios em termos de ambiente, em termos de enriquecimento técnico mesmo, de estudo, né? Hoje a gente vê que isso aí está começando a contagiar. A gente vê a gurizada estudando, os novos executivos se qualificando. Isso é muito bacana, né? Para a gente é muito bacana. É quando eu resolvi trabalhar com consultoria no oeste de Santa Catarina, onde a gente começou aqui, eu recebi de amigos meus declarações assim: tu é louco, tu vai passar fome. Né? Vou te dizer que de lá para cá até ganhei uns quilinhos. É bem, bem, bem estimulante. Né? E tem mercado, as empresas estão crescendo e é muito bacana aqui. Nós falávamos antes em off, Éder, da questão da Ideal, né? Sim. Que a Ideal é um caso a ser estudado. O William, né? É um caso a ser estudado, né? É um case. Exemplo de empreendedor que saiu, né? Começou do zero, uhum, e construiu uma estrutura aí que realmente é um case de sucesso. Você pegar uma situação adversa, porque são segmentos e segmentos, né? Cada um vai encontrar a sua dificuldade, mas é você pegar aquele segmento e é quando você realmente, a gente fala que o William, ele dominou, uhum, entendeu o negócio, né? De cima e embaixo e conseguiu crescer. E para muitas vezes gera o questionamento, né? Como é que o cara consegue crescer tanto, né? E a gente está numa região, na verdade, num país em que muitas vezes se duvida da capacidade, né, dos nossos empreendedores, dos nossos empresários. Quer dizer,
Você só cresce se fizer alguma coisa errada. Parece que é isso, né? Vocês falaram de dois aspectos, assim, né, da consultoria. Existe o aspecto técnico e existe o aspecto comportamental, né? Inclusive, essa semana, aqui nos clientes de Xanxerê, eu fiz um bate-papo, assim, tratando um pouco desse aspecto comportamental das crenças limitantes. Quer dizer, são aquelas coisas que embutem na nossa cabeça desde que a gente é pequenininho lá, né? E que a gente acaba tomando como verdade, mas que acabam nos limitando. Então, isso é muito comum. O meu ambiente de trabalho é junto com o empresário, eu chego a me irritar, às vezes, quando eu estou atendendo uma empresa que faturava, sei lá, 1 milhão por mês, hoje o cara está faturando 10, 15 milhões por mês, e daí eu escuto um comentário assim, não sei o que esse cara está fazendo, que cresceu tanto. Quer dizer, a crença limitante, que o cara não pode crescer a empresa se não é fazendo alguma falcatrua. É isso aí. E nós temos N exemplos aqui. Hoje nós estamos aqui em Xanxerê. Em Xanxerê nós já atendemos mais de 20 empresas. Empresas muito pujantes que cresceram pelo talento dos seus empreendedores, pelo talento das suas equipes, pela qualificação que eles buscaram, pelo mercado que souberam explorar, né? Então é motivo de orgulho para vocês aqui, para nós que podemos participar disso também, né? Como ocorre em Chapecó, como ocorre, a gente atende clientes aqui no Paraná, no Rio Grande do Sul. Então, tu vê assim a pujança, né? E às vezes ainda tem esse tipo de comentário, né? Crença limitante. Não sei o que esse cara tá fazendo aí para ganhar tanto dinheiro. É isso. Ele tá trabalhando, tá fazendo uma coisa que talvez quem tá comentando não se permitiu enxergar. Mas é possível trabalhar isso, romper essas crenças, né? É verdade, é algo muito cultural, porque você pega... Eu falo por mim, a família do interior, ela tem muito essa concepção de que se você crescer demais, se você ganhar muito dinheiro, você vai perder as suas raízes, a sua base, a sua formação. Então, no geral, a gente ouve muito disso. Existe um certo medo, um certo receio de crescer demais. E peraí, não, se crescer demais é porque é muito ganancioso. Mas todo mundo precisa ter um certo grau de ganância, mas no aspecto positivo de querer continuar crescendo, de evoluir. Porque a gente ouve ao mesmo tempo assim, as pessoas falando, por exemplo, tem o empresário X aqui que já tem 1.000 funcionários na empresa. A meta dele é dobrar. Ele quer 2.000 funcionários. As pessoas, pra que isso? O que que o cara tá fazendo? Gente, não param pra pensar quantas famílias que vão ser sustentadas por esse negócio e que nós precisamos de mais pessoas que pensem assim. Quanta oportunidade, né, tá sendo gerada. Se não tiver esses caras, não tem emprego, Não tem emprego. Parou pra pensar isso? Não tem emprego. Então a gente precisa desses malucos, porque hoje o cara tem que ser meio maluco, né, pra chegar a esse patamar. A verdade é essa, né? Mas é bacana também, é realizador, né? Eu vejo assim, ó, na nossa região, nós temos empresários aqui que eles servem de exemplo a qualquer lugar do mundo, né? Mas o que que faz a pessoa pensar assim, fulano de tal lá, a empresa cresceu, olha lá, não sei o que tá... É porque o cara, desde pequenininho, ele tá assistindo lá uma novela, tá assistindo uma vizinha, um vizinho, um padre, alguém que fala para ele, não, porque quem tem muito dinheiro é mal, faz mal, é ganancioso, é ambicioso. Explora as pessoas, não tem nada a ver. Nós temos que todo mundo trabalhar para que todo mundo ganhe dinheiro, para que todo mundo tenha conforto, tenha prosperidade. Isso é uma coisa boa, nós temos que receber isso, né? As pessoas estão se qualificando e estão aprendendo que não é feio viver bem, né? Claro. Eu adoro ter conforto, poder dar conforto para minha família, poder viajar, que eu gosto muito disso, poder me alimentar bem, poder morar numa casa boa, ter um carro bom, e eu quero que todo mundo tenha isso. Então, a gente tem que buscar e começar a propagar mais esse conceito da prosperidade, da abundância. A gente gosta de trabalhar muito esses aspectos comportamentais também nas empresas, né? Porque está aí à disposição de todos nós, né? Algumas pessoas recepcionam isso, outras afastam, né? Quem não acreditar que pode prosperar, jamais vai prosperar. Você falou bastante da parte comportamental, né? Agora eu virei um cara sério, entendeu? Você falou bastante da parte comportamental. Não fez nenhuma piadinha por enquanto, porque, né? Já estou te influenciando. Vai saber, né? Tá segurando. Claro que sim. Vai que ele diga que eu não vou mais dar consultoria para vocês. Daí. Nós não fizemos pergunta nossa aí. Tem esse risco, é verdade. Que nós combinamos sim, antes, aquelas outras lá já é só para depois. A parte comportamental, você diz a parte do funcionário dentro da empresa ali e tal, ou se sentir bem de um funcionário. O que que precisa para um cara que produz menos começar a produzir mais? É só aumentar o salário dele ou não é só isso? Olha, desde que eu me conheço por gente, que eu leio que o dinheiro, a falta do dinheiro desmotiva, mas tu pagar mais não motiva, né? As pessoas têm que se sentir engajadas, né? Hoje se fala muito no propósito da organização. Então, quando a gente enxerga um propósito na organização,
E isso está dentro da conduta, não é nem só da cultura. A cultura é uma coisa abstrata que existia, né? A conduta não, ela é execução, ela é procedimento, é o que se faz dentro da empresa. Quando a gente consegue conciliar o propósito com a conduta, a gente costuma dizer, né, as palavras convencem, mas os exemplos arrastam. Então a organização, ela arrasta todo mundo em direção ao objetivo, o ambiente fica mais legal. Tem que ser gostoso trabalhar, né? Pensa a gente trabalhar 10, 8, 10, 12 horas por dia. As pessoas têm que criar o ambiente. Isso não é responsabilidade só do patrão, não. Isso é responsabilidade de toda pessoa que está dentro da organização. Muitas vezes a gente ouve falar assim: ah, não, isso aí é problema lá dos caras do comercial. Isso aí é o problema lá da minha empresa. Pô, mas a minha empresa não existe. O que existe somos nós juntos aqui, né? O CNPJ sozinho não representa nada. Sim. Ele é o conjunto das pessoas que estão ali. Então, à medida que as pessoas vão se conscientizando e que a empresa vai trabalhando esse comportamento coletivo, focando no propósito, buscando o bem-estar de todo mundo que está ali, essa construção, ela só gera fruto positivo, né? Eu acho que deve ser meio padrão, talvez, você observar no momento que você vai conversar. Tô chutando aqui, você me corrija se estiver errado, né? De acontecer justamente essa questão de jogar a responsabilidade. Ah, eu sou o gestor, aí eu vou falar contigo, eu vou repassar um diagnóstico, vou dizer, pois é, a minha equipe não está produzindo, a minha equipe isso, a minha equipe aquilo. Do outro lado, você vai conversar com a equipe, elas vão dizer, pois é, nós temos aí uma gestão que não resolve as nossas demandas, que não resolve os nossos problemas, aí você vai de colega para colega, enfim, várias situações em que só se joga a responsabilidade. De maneira geral, eu vejo que a gente tem dificuldade em assumir a responsabilidade sobre o que a gente está fazendo. É mais ou menos isso que você encara na prática? É exatamente isso. E veja bem, eu estou falando da equipe, a equipe inclui aí os empreendedores e os empresários também. Claro. Tem muito empresário que também tem as suas crenças limitantes, que tem... Tudo isso aí dá para ser trabalhado, né? Tu usou um discurso que ele tem muito a ver com outro treinamento que a gente trabalha na parte comportamental também, onde a gente trabalha muito o conceito do desculpability, né? E da alta responsabilidade, né? A nossa capacidade de arrumar desculpa para tudo e a dificuldade que nós temos muitas vezes de chamar a responsabilidade para nós mesmos. Então, à medida que a gente vai trabalhando isso dentro da organização, a gente cria um ambiente favorável. Para quê? Para entrar com o trabalho técnico, porque o que vai trazer o resultado mesmo é a qualificação técnica lá da equipe de vendas, é a qualificação técnica da equipe de produção, a qualificação técnica na logística, no financeiro, etc. Né? Então, mas claro que se a gente não prepara o ambiente comportamental, as pessoas continuam fazendo o que estavam fazendo antes. Então dá uma mexida, trabalha o comportamento, traz a turma para o mesmo propósito e aí vai dando a injeçãozinha técnica lá, que é o que traz o resultado depois. Bacana. Já chegou em alguma empresa, às vezes, que o cara estava desesperado, que parecia ser um problema enorme, quando você viu, não era tão grande assim, era mais fácil do que ele achava que era? Já cheguei, já me assustei também, porque não existe uma varinha mágica lá do Harry Potter que resolve tudo, né? Seria bom, né? E dependendo do momento que você está vivendo, essa responsabilidade, ela pesa, né? Eu já estive diante de empresários que eu tenho profunda admiração, que eu olhava assim e dizia, meu Deus, eu queria ser esse cara. E esse cara me chama porque está com um baita de um problema, né? Olha só. Então, imagina o tamanho da responsabilidade, né? Mas a gente nunca cria assim, uma falsa expectativa. E a gente se solidariza, não dá para minimizar o problema do outro. Então, a gente procura entender, procura mapear, quebrar esse problema em partes menores. A empresa, normalmente, nós conversávamos antes, ela não tem um único problema, né? O que existe é um conjunto de fatores que está criando uma situação de dificuldade naquele momento. Aí você vai trabalhando, a experiência nos ajuda com isso, além da capacitação técnica, a experiência conta muito. Aí você vai trabalhando cada um desses fatores, define algumas prioridades que podem trazer um retorno mais rápido e aí traça uma estratégia e ação, né? Talvez a palavra que eu mais usei nos últimos anos, em todos os clientes que nós atendemos, e são muitos, a palavra é execução. Porque a maior dificuldade de qualquer empresa hoje é a execução. A maioria dos empresários e das equipes já sabe o que tem que ser feito, mas não faz.
Né? Então, a maioria das pessoas sabe o que tem que fazer, mas não faz. Então, existem métodos para trabalhar e criar um ritmo de execução mais positivo, vamos dizer assim. A ideia sozinha não tem valor nenhum, né? Ela não gera nada. Ah, eu tenho uma ideia mirabolante, já escutei várias vezes as pessoas comentando sobre isso, até a respeito aqui do próprio canal Ideal. Eu tinha uma ideia de fazer exatamente esse mesmo trabalho. Pois é, mas muito antes que você, a pessoa achando que está arrebentando, falando, não, muito antes que você, eu já tinha a ideia de fazer alguma coisa nesse sentido. Legal, mas não fez. Fazer. Então tem muitas pessoas que às vezes estão perdendo oportunidades e vale você que está acompanhando aí, talvez está assistindo nesse momento e está com uma ideia e aquela ideia continua sendo só uma ideia há 1, 2, 3 anos e não colocou. Tem que colocar para rodar. Hoje a gente vê cada vez mais isso, de às vezes as pessoas que tem que ter o planejamento, mas às vezes o excesso de planejamento ou só deixar a ideia no ar também não vai levar a lugar nenhum, né? Eu falei antes de crença limitante. Eu sou filho de militar. Meu pai era militar do exército, então aquela cultura mais rígida, a criação mais rígida. Eu lembro que meu pai dizia assim, não, se não é para fazer bem feito, nem faça. Uhum. Olha a crença limitante que ele criou na minha cabeça. Se não é para fazer bem feito, nem faça. Tá errado, né? Hoje a gente tem, inclusive, experimento científico que mostra que as pessoas mais bem-sucedidas são aquelas que executam, mesmo que não seja o modelo perfeito. Claro. Faz, aprende, melhora, faz de novo, faz melhor e aí vai crescendo, né? Nós temos exemplos aqui na região mesmo de empresários, empreendedores que nos convidaram a fazer parte de um plano de negócios novo, por exemplo, que ele executa. Então, ó, Andreas, tem esse projeto aqui, vamos tirar da gaveta? E daqui a pouco daquela gaveta sai um projeto que fatura hoje 10 milhões por mês. Olha só. Né? Então, por quê? A capacidade de execução dessas organizações, isso é que faz a grande diferença, né? O que você percebe de principal diferencial, digamos, daquele empresário que hoje está num patamar diferenciado e daquele que teria o potencial, mas não saiu? Aquele cara que não decolou. Tem alguma característica ou algumas características que você olha e diz assim, olha, isso aqui faz toda a diferença. É nessa parte da execução mesmo, tem outros aspectos que a gente possa daqui a pouco se analisar e dizer assim, olha isso que está me faltando, né? Então, tem um cara amigo nosso que é assim. Aí, a gente pode dar uma dica para ele. Quem sabe, né? Eu vou te dizer que tem gente no mundo inteiro estudando isso, Éder. Quer dizer, eu acredito. Essa receita de bolo tem gente no mundo inteiro estudando, a gente acaba... Por necessidade, por prazer, acaba tá o tempo inteiro estudando, buscando fonte de informação e enfim. Mas existem alguns parâmetros que a gente observa, né? Talvez o principal deles esteja relacionado à execução. Outro aspecto que eu considero muito importante é a capacidade de você conseguir criar uma equipe de trabalho que seja mais alinhada com os teus objetivos também. Eu sempre fui um ótimo aluno, desde o meu tempo de pré-escola, né? Mas isso foi isso durante muito tempo me atrapalhou. Por quê? Porque eu me achava muito autossuficiente. Né? Eu queria eu fazer as coisas. Certo. Então, até eu conseguir aprender que não vou conseguir fazer nada sozinho, construir pelo menos um grande projeto sozinho, eu sofri com isso. Né? Aí eu fui aprendendo que não, se eu delegar, se eu trouxer pessoas para trabalhar comigo, se eu souber me associar, para a gente juntos construir, isso me trouxe muito mais resultado. Né? Hoje, uma das nossas empresas, que é a Vision System, a gente teve um crescimento bastante expressivo, a gente tem uma equipe muito bacana lá. Mas se eu estivesse pensando em fazer tudo sozinho, hoje nós talvez estivéssemos ainda em 2 ou 3 só na empresa, né? Com umas 50 pessoas lá. Na consultoria, a mesma coisa. A consultoria ela tem uma característica de ser um trabalho muito artesanal. Né? Eu venho já ao longo dos anos trabalhando, formando equipe, hoje nós temos uma equipe boa também lá. Então, eu diria assim, a capacidade de execução, eu acho que é talvez o principal fator, mas também a capacidade de construir uma grande equipe, né? Trabalhar em conjunto com outras pessoas é o grande desafio nosso hoje, né? É um outro aspecto importante. Essa Legal. Outra empresa, ela faz o quê? A Vision System, ela é uma empresa de software de gestão empresarial, né? Nós atendemos clientes hoje do Brasil todo, uma empresa que vai fazer 20 anos agora em março. Legal. Então a gente está com um processo de crescimento bem intenso, bem bacana.
É um orgulho para nós, porque quando eu vou prestar consultoria, eu converso com o empresário de igual para igual. Eu sei as dores que ele sente, porque eu tenho a empresa também. Aí é que tá, eu queria tocar nesse assunto aí contigo. Vamos dar uma polemizada no negócio. O que você acha do consultor que nunca teve um CNPJ na vida. Nunca teve essa experiência e chega lá para o empresário com a fórmula mágica para resolver todos os problemas? Eu acho que até esse consultor ajuda, né? Por quê? Porque ele traz essa visão externa. Na minha empresa Vision System, apesar de ter uma empresa de consultoria, em vários momentos nós contratamos também consultorias externas, certo. Porque lá eu sou um empreendedor, eu quero ter uma visão externa. Legal. Então isso é bacana, eu acho que é válido, né? Agora, claro, se eu pudesse optar, eu ia trazer alguém para me ensinar a nadar, alguém que seja bom nadador também, né? Para me ensinar a jogar futebol, alguém que saiba jogar bem, né? Mas, muito embora o cara que estudou educação física, mesmo que ele não seja muito habilidoso, ele vai poder me transmitir alguma técnica também. Então, acho que sempre é válido, né? Mas se eu puder conciliar as duas coisas... Melhor ainda. Muito bem, isso é importante. E as dores do empreendedor, Éder? Começa pela dor nas costas aqui, já estou até meio torto ali. As dores do empreendedor. Pois é, a gente falava dessa questão do ambiente, né? O Brasil, ele te dá a sensação de que ele diz assim, viu, não, aqui não é lugar para empreender. Nós não queremos que você empreenda, faça qualquer outra coisa menos abrir uma empresa, porque a carga tributária ou as condições que são colocadas para você ter uma empresa, tudo bem, a gente sabe da importância de ter recolhimento de impostos e tudo mais, mas parece que estimula a trabalhar na informalidade porque realmente pesa demais, principalmente para quem está começando. Então, como é que você olha para isso, para esse ambiente que o Brasil proporciona para o empreendedor, voltando já nessa questão que a gente comentava? É desafiador. Mas eu costumo dizer assim, é a nossa realidade, a gente tem que se adaptar, tem que ter competitividade, tem que se qualificar. Só chorar não dá. Só chorar não resolve o problema, né? Nós temos que enfrentar esse leão aí. Se tu me perguntar assim, eu conheço lugares onde é mais fácil? Claro que conheço. Né? Onde as coisas funcionam melhor, onde tu vai registrar uma empresa é mais ágil, é menos burocrático, onde as pessoas olham para você e torcem para que o teu empreendimento dê certo, porque isso ajuda a sociedade de uma maneira geral. Acho que no Brasil, muitas vezes, o empreendedor e o empresário são vistos como bandidos, quase, né? Porque tu olha, o cara tá... É triste isso, mas eu acho que os empreendedores que estão aí no mercado, eles têm essa, vamos dizer assim, esse peito para enfrentar isso aí, levar essa turma de arrasto e um dia nós vamos mudar isso aí. Tem que mudar, né? Tem que mudar esse cenário. E na verdade, sim, a gente vive num sistema em que a gente tem que olhar, muitas vezes, olha, quando se fala a palavra capitalismo, a gente ouvia, muitas vezes é trabalhada de uma forma em que parece só o capitalismo, aquela questão do forma consumo, né? E o capitalismo é o sistema que a gente trabalha com as situações assim, você trabalha mais, você produz mais, você rende mais, você merece ganhar mais, não tem porquê. Tanto essa questão, muitas vezes, até do vendedor, né? A gente vê o vendedor bom, o médio, o cara que é meia boca, enfim, e aí você tem esse diferencial. O cara que é muito bom, ele vai ganhar o melhor salário porque ele produz mais, ele se desenvolveu mais. E o capitalismo, de maneira geral, é isso. Olha, meu amigo, a tua empresa, infelizmente, ela não está se adaptando à realidade do mercado, não tem porquê o governo ir lá e diz assim, então nós vamos escorar essa empresa, ela não está servindo para nada aí, mas nós precisamos manter esses empregos e tudo certo. Não, o bom do capitalismo é isso, meu amigo, então muda, vai para outra direção, faz outra coisa. Existe uma seleção natural, né? Exatamente, então é o sistema, digamos, adequado para isso e para fomentar realmente o crescimento das empresas, porque isso acaba sendo uma forma de estimular também você a correr atrás, né? Sem dúvida, e eu sou suspeito para falar porque eu sou totalmente a favor, né? Basta ver quais são as maiores economias do mundo hoje e o que trazem mais qualidade de vida para a população são os países capitalistas, né? A China hoje é uma grande economia, mas ninguém sabe como é que os caras vivem lá, né? Pois é. Agora existe uma pressão mundial para melhorar as condições de trabalho, enfim, e tal. Um caso à parte, né? Sim. Mas se você olhar a qualidade de vida que se tem hoje nos Estados Unidos, nos países mais desenvolvidos da Europa, Alemanha, França, enfim, é uma qualidade de vida muito superior, né? E isso é possibilitado pelas oportunidades que o capitalismo traz. Então, é uma realidade hoje, não tem como tu ir contra essa realidade, né? Não tem como. Sim. Não vai fugir. Tem algum exemplo aqui da região conhecido que você possa passar para nós, assim, de empresa que você atendeu e que aumentou bastante o faturamento, que deu certo, que virou, que... Se não puder falar o nome, o segmento já ajuda. Não, eu acho que
graças a Deus, todos os meus clientes são nossos amigos hoje, então, né? Então tá bom, então, então tá em casa. Eu vou dizer assim, empresas que eu tive, grupos que eu tive orgulho de, e tenho orgulho de trabalhar. Aqui na cidade de vocês tem um grupo que eu atuo há uns 15 anos, mais ou menos, com eles, que tem uma história belíssima. É um empreendedor que eu admiro muito, que é o Sandro Bota, o Grupo Bota, né? Tem uma empresa fantástica, que é a Ilê Indústria de Alimentos, que ela é exemplo no Brasil em termos, cresceu muito, né? Em termos de produção de suplementos, qualidade, equipe. É uma marca que eu sou fã, e a qualidade empreendedora da família Bota, né? Eu atendi o seu Egídio aqui da Vemate. Olha só. Pai do Sandro, né? O Mário e a Daya, que estão lá na Vemate também. Tem um empresário de grande expressão aqui que a gente já teve o privilégio de assessorá-lo também, que é o Grupo Vaccaro, né? O Márcio Vaccaro, com projetos belíssimos aí. Pessoas que a gente tem, mais, muitas vezes, mais aprende do que ensina, né? Legal. O Bertuol, né? Que é também tem um grupo, não sei se todos conhecem aqui, mas ligado ao agronegócio, que é um grupo de muita expressão no cenário nacional. Também tive grande privilégio de trabalhar com pessoas, são pessoas fantásticas, né? Sim. Aqui em Xanxerê é um grupo que cresceu muito, né? A gente pôde ajudar nesse processo de crescimento. É a Sementes Bortoluzzi, que é um case de sucesso também, um destaque nacional, eu diria, né? Sim. E está aqui, olha o orgulho da nossa terra de ter esse pessoal já todo. Já participou com nós aqui do... O Bruno já participou aqui do Pode Falar. Eu só sinto um certo receio de pecar por não poder citar todos. Foram mais de 20 empresas atendidas só aqui em Xanxerê. Sim. Chapecó é um outro tanto, né? Todo o oeste de Santa Catarina, sudoeste do Paraná, né? Então, cases muito bacanas, assim, empresas que faturavam R$300 mil por mês, que hoje faturam R$5 milhões por mês, empresas que faturavam R$500 mil por mês, que hoje faturam R$10 milhões por mês, empresas que faturavam R$5 milhões por mês, que hoje faturam R$50 milhões por mês. Então, tem vários cases, assim, que a gente teve o privilégio de conviver, né? Porque não é o nosso trabalho que faz isso. O nosso trabalho é mais um daqueles fatores que contribui para isso. Sim, sim. Mas isso está lá dentro das organizações, dentro da ideia. Porque pensa comigo, como é que a empresa vai prosperar se o próprio empreendedor não tomar a iniciativa de querer prosperar? Então, a maioria dessas empresas que a gente atendeu e que prosperou, ela partiu da iniciativa do empreendedor de nos chamar também. Então, quer dizer que isso já está projetado na mente dele, né? E o que eu vejo que é muito bacana nessa visão que você comenta é que muitos empreendedores, quando você conversa, e acredito que o dinheiro é importante, é óbvio, mas você pega os nomes, eu acredito que a maioria desses que você citou olham para a questão financeira como um adicional, mas eles estão cada vez crescendo mais pelo desafio, por querer crescer, por querer realmente produzir mais, porque, voltando naquela situação que a gente comentava, por que o cara quer mais? Vamos citar o exemplo do Vaccaro, né? É um cara que poderia estabilizar, vou curtir a vida, vou aproveitar, mas ele continua querendo cada vez mais e isso proporciona um desenvolvimento regional, essa é que é a verdade, né? Então, quer dizer... Isso é muito importante. Não é mais só pelo dinheiro. Tem essa pegada, eu acredito, né? Eu ouvi de um outro empresário uma vez que é o seguinte: Andreas, eu só consigo tomar um café da manhã, um almoço comer e uma janta. Então, quer dizer, o empreendedor ele tem um limite também para o ganho dele, né? Esses empreendedores, o que os motiva hoje é muito mais do que o dinheiro, é a responsabilidade social, é a contribuição que eles dão de uma maneira geral para o desenvolvimento do país, para criar novas oportunidades, para que um dia a gente seja visto como nós merecemos ser vistos, claro, né? Que é uma grande economia, um país pujante. É triste que nós ainda temos na nossa sociedade, em função de anos e anos de falta de investimento em educação, em formação das nossas crianças, etc., a gente ainda tem tanta gente que puxa para trás. Sim. Né? E não precisava nem puxar muito para frente, era só não atrapalhar muito. Pronto, né? Tá já bom, tava, né? Bom, né? Tava ótimo. Ótimo. Mas eu ainda acredito que a energia, a força do nosso, do nosso empresário vai levar de arrasto tudo isso aí. Comentou antes que gosta de viajar, já foi para onde? Ah, já viajamos bastante. Viajar, a gente gosta de viajar. Jaborá não conhece. Jaborá eu conheço. Jaborá. Alô, Jaborá. Olha, inclusive, agora esse ano passado, nós prestamos serviço para uma empresa da área ambiental que é perto de Capinzal.
Ah, ouro ali. Ouro. Ah, tá vendo? Você viu, rapaz? Você achou que ele ia falar de cara lá da Europa, dos Estados Unidos Jaborá. E tal. Jaborá. Deu uma cutucadinha. Bem de leve, né? Bem de leve. Já várias. Já trabalhei muito. Antes da gente trabalhar aqui na região, eu era sócio de uma empresa de consultoria que nós atendíamos o Brasil inteiro. Então, a gente foi em muita cidadezinha aí pelo interior do Brasil. Mas é uma coisa que eu gosto. Eu gosto de estar na estrada, gosto de estar vendo. Tem muita experiência, né? É muito bom, né? É muito bom tu estar vivendo a realidade das empresas, tá convivendo com essas cidades menores, maiores. Hoje, no nosso portfólio de clientes, nós temos clientes que, sei lá, já faturaram 1 bilhão. E temos clientes que faturam 200, 300 mil por mês. Né? Sim. Então, isso é muito enriquecedor. Na maior parte das vezes, a gente. Eu falava antes aqui com o Rodrigo. Nós também somos traficantes de informação. Sim. Porque a gente está em tanta empresa, cada período do dia a gente está numa empresa diferente. Então a gente consegue conviver nesses múltiplos ambientes e isso nos leva. Mas eu gosto de viajar. Uhum. Então tive a oportunidade de fazer uma pós nos Estados Unidos e voltei algumas vezes para lá. Europa, estou conseguindo nos últimos anos voltar uma ou duas vezes por ano para a Europa, gosto. Já estive no Oriente Médio, não conheço ainda Japão, lá para lá ainda não fui, mas quero conhecer também. Desses países, algum assim que mais te marcou, te chamou a atenção, que você teve uma experiência diferente, não só no ambiente profissional, mas em termos pessoais também, que te fez crescer, te trouxe uma outra pegada assim na volta aqui para o Brasil? Todos, sem exceção. Sempre agrega. Sem exceção, mas eu no meu trabalho eu tomo muito como exemplo os Estados Unidos. Certo. Porque eu tinha a impressão assim de que a gente vê muito filme americano, uhum. aquela coisa mais emotiva. Não, eles são extremamente profissionais, disciplinados. É por isso que é a maior economia do mundo, por isso que eles vendem para o mundo inteiro, conseguem estabelecer relação com todo mundo. Eles são muito competentes. Mas eu gosto, para passear e para a questão da cultural também, eu gosto muito da Europa. É um país que realmente fez meu coração bater mais forte quando eu visitei foi a Turquia. Olha só. É, berço também da história da humanidade, enfim, né? Aquela região toda ali, enfim, tem uma cultura muito forte. Mas um país que me surpreendeu muito, inclusive foi para onde eu quis levar o escritório da minha empresa de software, que a gente tá levando para Portugal, foi Portugal. Olha só. Eu não tinha assim muita curiosidade quando eu conheci alguns anos atrás, não tinha muita curiosidade. Por acaso, acho que estava voltando de uma viagem para a França. Daí eu quis ficar uma semana lá em Lisboa. Me apaixonei, já voltei outras vezes e tive a oportunidade de conhecer o país de ponta a ponta. É um país que vale a pena. Muito bacana mesmo. Eu vi vários relatos de empresários, de pessoas que estão indo para lá e pensando justamente em investir, direcionar os investimentos, morar em Portugal... Percebeu isso também na praia? Bom, você é um exemplo, já está aqui. Muito fácil, eles são muito receptivos. Aliás, eu por isso que eu digo, eu falo dos empreendedores, às vezes eu vou cometer uma gafe aqui de esquecer alguém, porque todos são meus amigos. Outro dia, o Alessandro Badotti, que para mim é um exemplo de ser humano aqui da tua cidade, de Xanxerê, meu cliente também e meu amigo, o Ale falou, Andreas, vamos fazer uma missão empresarial de... reunir os empresários aqui para levar para quem quiser investir em Portugal e tal, tu que já teve lá algumas vezes. Eu disse, vamos lá, vamos fazer, tá aí, olha quem só, quiser, que né? É bacana, dá pra gente trabalhar isso. E o Ali é um que está antenado, né? Mas não só ele, nós já fizemos missão empresarial aqui para ir ver investimentos em Roraima. Olha só. Tu me pediu de Jaborá? Rapaz, fomos lá céu. Em Roraima, atravessamos a fronteira, fomos até a Guiana lá. É bacana, então isso olha, aí é... Olha, nós podemos montar o canal Portugal, sim, então. Sim, o problema é ser o sotaque de português que nós vamos ter que pegar, né? Pega uma equipe lá. Gira. Mas podemos ver, vamos claro. Lá. Só tem um pôster do Cristiano Ronaldo no quarto. Com certeza. Já começa por já ali. Já ajuda por aí, tudo e certo. E aí nós vamos entrando no clima do negócio, né? Mas legal, é bacana isso porque essa experiência que você traz de fora, eu vejo assim, inúmeras situações que você vai olhar um case de sucesso de uma empresa, e tem várias situações que o cara quebrou uma, duas, três, quatro vezes, e aí ele dá uma virada quando ele vai para fora ver alguma coisa e traz para cá. É impressionante como isso acontece, eu vejo inúmeros casos, parece que assim, foi lá fora buscar uma fórmula mágica, mas é que o cara também está antenado para pegar essa fórmula, digamos assim, porque não tem nada pronto, né? Ele vai ter que construir. Tem que estar com a mente aberta, né? Eu costumo estimular os meus filhos também, eu tenho 5 filhos, né? 4 meninas e 1 menino. Tem que ganhar bem, tem que ganhar bem, realmente, ele ganha sim, bem. Aí, agora não, eu vi que ele ganha bem. Só que me passaram a informação que era 6 filhos antes. Não, mas a parte boa... Não, oficial, né?
oficial. Ela falou, não, 5 oficial. As outras duas crianças ali, né, podem, né, fiquem tranquilas, né. Não, mas tu sabe que a parte boa é que agora elas vão chegando numa certa idade, começam a produzir também. Olha aí. Eu pensei no tempo antigo que o pessoal fazia lá 5, 6 filhos pra ajudar na roça. É isso. Eu pensei, essas gurias uma hora vão começar a produzir, né. Mas eu, o que, que eu fiz com elas? Eu sempre procurei estimular também a elas irem pra fora, fizeram intercâmbio fora do país também, porque para enxergar uma realidade diferente e trazer para cá e aplicar. Hoje elas são empreendedoras também, as três mais velhas, né? Uma de 25, a Amanda, que está na VBPO, é uma leoa, né? A Júlia, que tem 23, fez ontem, e a Maria, que vai fazer 21. Então essas mais velhas, elas já estão num ritmo legal. Que legal. Né? Inclusive, os amigos aí queriam que a gente formasse uma escola de empreendedores, porque lá em casa deu certo, né? Mas não é fácil, É, pois aí já podemos se matricular, né? Aí, pô, porque o homem tem... Uma ideia essa... boa aí para quem quer investir, ó. E nessa parte da educação, com certeza, faz a diferença, né? Porque tem muitas vezes, eu ouço discursos no sentido de que o vendedor é o talento nato, o empresário é aquele talento nato, como se assim... Ou você nasceu com o dom, ou senão não tem chance, você não vai se desenvolver. Eu acho que, beleza, pode ter uma predisposição, ter um talento mais direcionado, mas dá para desenvolver, né? Dá para trabalhar. Tu viu que legal, Rodrigo? Nós estávamos falando disso antes. Do talento que pode ser desenvolvido. Eu acho que... pelo menos eu penso dessa forma, acredito que seja nessa... Perfeito, nessa linha. Né? Quando eu faço minhas palestras de vendas, eu sempre sou questionado assim, venda é arte ou é técnica? Né? E por que a gente fala arte? Porque a arte parece aquela coisa que a gente não sabe explicar, cara tem um dom sobrenatural e tal. Mas não é assim. É obviamente que algumas pessoas têm uma predisposição, elas têm algumas aptidões, habilidades naturais, né? Tem uma criança que ela já nasceu falando, né, se comunicando, a outra já é mais tímida, um é mais concentrado, é melhor em cálculo matemático, o outro já sabe desenhar melhor. Quer dizer, claro que tem aptidões, mas tudo pode ser desenvolvido com técnica, né? Desde que, obviamente, a pessoa queira desenvolver. Eu brinquei com o Rodrigo aqui, eu disse, olha, nós temos a seleção brasileira lá, o Neymar, e tem também o Cafu. O Cafu foi campeão mundial. Né? Exemplo de determinação, persistência, porque não era muito habilidoso. Né? Mas não a gente falava do Cristiano Ronaldo mesmo, né? O Cristiano Ronaldo é um exemplo da determinação, pegando a questão de Portugal, né? Do português. Ele é um exemplo claro disso. Ele não é o cara. O Ronaldinho Gaúcho, se tivesse a determinação do Cristiano Ronaldo, seria uma coisa fora. Sim, eu acredito que seria um dos maiores de todos os tempos, assim, disparado. Mas tinha um talento visual, tu via. Um talento natural. O Ronaldinho Gaúcho, ele parece que ele nasceu com essa parte da arte, né? Já do dom. Mas, por um outro lado, ele tinha isso tão elevado que ele pensou que a parte aqui não precisava acompanhar o esforço, a dedicação. E aí acabou... ficando para trás, porque... E tu tocou num ponto muito importante, quer dizer, se eu tenho uma habilidade natural e eu trabalho isso com determinação, com disciplina, com técnica, aí são os grandes expoentes das suas áreas, né? Claro. É que nem o pessoal fala, tu sabe que o cara sabe tocar violão do jeito do cara pegar o violão para... Pegou de lá para colocar aqui, tu já viu, o cara sabe tocar. Mas olha que interessante, tu tocou num ponto que antes de ontem eu escrevi um post pro Instagram exatamente sobre isso, sobre a questão do dom natural, da arte ou da técnica, né? Deve estar saindo no nosso perfil lá agora nos próximos dias. Fala aí pro pessoal seguir, então. Siga lá, Andreas Filho, o meu perfil no Instagram, e VBPO Results, que é a nossa empresa de consultoria, VBPO Results. Olha só, para você acompanhar conteúdos, então, dicas importantes, aí fica aí bacana para acompanhar. Dica. Como é que nós estamos de tempo? Tá chegando ao final? Então dá tempo para nós começar a entrar... Eu acho que agora nós temos que entrar na empresa do Zezinho. Vamos entrar mais... Os assuntos mais cabulosos. Isso, vamos pedir sobre a empresa do Zezinho. Vamos entrar no Zezinho, né? O Zezinho? Bom, tem um amigo meu que trabalha com prestação de serviço aí e tal. Sim. É possível fazer a prestação de serviço? Você tem algum exemplo, já atendeu alguma empresa com prestação de serviço que consegue fazer o negócio e escalar? Porque, meu amigo, eu pego a pesada, é que eles não querem mais... Se é um vídeo, só, não dá para fazer dois e não tem choro, rapaz. Eu não sei o que eu faço. O meu avô diria que é facílimo. Inclusive, tem uma ferramenta muito importante que dá para ter aí atrás da porta, que é o Helio. Mas brincadeira. Agora eu tô entrando na vibe de vocês. Vou adotar. Não dê essas ideias. Mas assim...
Eu dei nervoso, porque, meu Deus. Mas realmente é desafiador, né? É. Porque se você tem uma indústria, você começa a gerar escala. E existe duas coisas, né? Ou escalonar o negócio ou escalar o negócio. Uhum. O escalonar, você vai botando mais máquina, né? Vai crescendo. Agora, o escalar é você com a mesma coisa, você conseguir atingir um mercado muito maior. Isso é interessante. Viu? O que acontece no caso da prestação de serviço? Especialmente no caso de vocês, está muito ligado à mão de obra. Sim. E a gestão do recurso humano e a captação, recrutamento de recursos humanos hoje é desafiador para o empresário. Então, obviamente que tu tem que ir trabalhando o mercado e tu tem que ir trazendo essa estrutura junto. E essa estrutura de mão de obra de prestação de serviço, ela é diferente de tu botar mais uma máquina. Sim. A máquina tem um padrão de produtividade, tem um número de produção, né? Já tem um número. Tem a especificação técnica, uhum. tem a próprio padrão de execução, né? O ser humano não, é um diferente do outro. Então, quando tu trabalha com a mão de obra, tu requer uma metodologia muito bem desenvolvida para que tu consiga ter uma certa uniformidade na execução, seja em termos de produtividade, seja em termos de qualidade, que são as duas variáveis, né? Que são desafiadoras. Mas tem muita técnica que tu pode aplicar para potencializar os teus resultados, sim, na prestação de serviço. É o que a gente faz. A gente brinca e fala do canal ideal, mas são inúmeras áreas que pegam isso, tomam como exemplo, né? Você pega, por exemplo, o cara que tem o food truck dele que tá produzindo. Ele é uma prestação de serviço, porque ele depende do trabalhador que vai produzir aquele sanduíche, o hambúrguer, seja lá o que for, ele precisa da mão de obra. Então, são inúmeras e inúmeras áreas em que você depende disso e que tem esse desafio. E ele é constante, justamente por aquilo que você falou. O Rodrigo, talvez num dia ele vai estar produzindo X, no outro dia ele vai estar produzindo meio X, e aí se você deixar que esses dias se tornem mais frequentes, aí você vai ver realmente uma quebra de produção. Agora na máquina você consegue acompanhar de uma forma mais fácil, já te vem o dado, vem o gráfico, produziu isso, produziu aquilo, então é muito mais desafiador na prestação. Mais fácil de dominar, exatamente. Ao mesmo tempo, aí o cara vai dizer, quem trabalha nessa parte com o produto tem o desafio. Eu fico pensando muitas vezes a situação. Por exemplo, pega o cara do canudinho de papel, né? O cara tá produzindo, arrebentando, daqui a pouco, do nada, vem alguém com uma outra coisa muito melhor que o canudinho de papel. Aí o cara tem todos os equipamentos, toda a estrutura formatada para o canudinho de papel e de uma hora para outra ele precisa mudar esse negócio, porque senão a empresa arrebentou. Precisa se reinventar. E aí, rapaz, então assim, ele também tem o desafio, não é só a parte boa, a parte positiva de ganhar escala com mais facilidade, né? E nós temos vários casos assim, mundiais disso aí, né? Outro dia eu estava vendo, rememorando lá a história da Kodak, que todo mundo fala, né? Meu Deus. Então imagina, o cara tirava foto, filme fotográfico, aí veio um engenheiro lá e disse, não, agora eu tenho um dispositivo aqui que eu posso tirar foto sem precisar do filme fotográfico. Esconde isso aí, rapaz. Para com esse troço aí, né? Vai quebrar nós, né? Quebrou. E é bem assim. Quebrou mesmo, né? É essa história, eu já ouvi várias e várias vezes o pessoal falar assim que muitas vezes o papel do gestor, enfim, é identificar o que pode matar a própria empresa e matar ela, mas já fazendo essa reconstrução. A Kodak é um exemplo disso, né? Se eles tivessem adaptado isso, começado a trabalhar a câmera digital, a empresa poderia... A Nokia, enfim, tem vários casos. Sim. Mas eu lembrei agora de uma situação nossa lá, que nós vivemos e que vale a pena colocar para o pessoal aí para pensar nos seus negócios, né? Há uns 4 ou 5 anos atrás, eu estava lá batendo cabeça porque nós tínhamos uma frota de veículos na Vision System, faz software de gestão, tá? Eu tinha lá vendedores que iam até o cliente, visitavam o cliente, mostravam o software, aí depois fazia uma proposta, voltava no cliente para negociar, negociava a proposta, fazia demonstração, etc. Aí fechava o negócio, aí eu ia com uma equipe de técnicos lá no cliente, fazia treinamento, instalava o sistema e tal. Isso gera um custo enorme, um processo complexo. E eu comecei a olhar para aquilo e me questionar por que que eu tenho que sair daqui para ir visitar um cliente em Curitiba, em Porto Alegre, São Paulo, com todo o custo que tem. Por que que não... Vamos tentar fazer isso de uma maneira diferente. E eu propus para a nossa equipe lá para começar a fazer umas vendas inbound, assim, né? De dentro de casa, por telefone, fazer uma chamada por Skype na época, uhum. para fazer uma demonstração e tal. Eu comecei a desafiá-los assim. E eles foram aprendendo. E aí, ao invés de eu ir para Curitiba, eu fazia uma videoconferência por Skype na época. Nossa, uhum. Olha que legal, a né? A diferença do custo, né? Entendeu? Aí começou. Aí eu já não precisava ir e voltar no mesmo dia, às vezes, para atender um cliente, era desafiador uhum. para nós.
E ao mesmo tempo eu comecei a desafiar a equipe de implantação. Olha, vamos fazer uns vídeos de treinamento, vamos, tá, para não precisar ir toda vez lá no cliente fazer isso. E parece que foi uma sorte daquelas que acontece, que quando veio o período ruim, que foi o período da pandemia, a nossa equipe estava preparada para fazer venda à distância, treinamento à distância, e nós crescemos muito nesses últimos 2 anos. Né? Já fazia parte da cultura. Já fazia parte da nossa conduta. Então, às vezes o empresário ele precisa também questionar o que ele está fazendo e ver de que forma que ele poderia criar alternativas com mais qualidade, com mais produtividade, com mais economia, né? E muitas vezes a gente ajuda nisso também, né? O consultor vem com aquela visão externa, viu uma coisa diferente lá, olha, e se fosse assim? O que, que tu acha dessa forma e tal? Junto com as pessoas que estão dentro da empresa, a gente consegue construir soluções bem, bem bacanas. Porque o cara fica, às vezes, imerso ali naquela área, naquela função que ele está, e aí não consegue perceber muitas vezes, muitas não, mas algumas vezes é algo mais simples, é algo que é só um detalhe. Meu amigo, por que você não deixou um pouquinho mais para o lado aqui que você já ia ter melhorado muito? Porque, no geral, as empresas elas não precisam que você melhore 50%, 70% do faturamento. Às vezes você, com ajuste, melhora 5%, 10%, 15% e muda totalmente a história, né? Essa é a questão. Então, muitas vezes as pessoas querem procurar um milagre, uma coisa absurda, mas parece mais simples, né? Mas essa visão de fora é interessante, né? Interessante. E muitas vezes até o empresário sabe o que ele poderia fazer. O problema é que ele está tão envolvido com aquele turbilhão da urgência que ele não tira o tempo necessário para pensar também em estratégias diferentes, etc. Quando ele contrata uma consultoria, ele pensa assim, pô, tô pagando esses caras para vir aqui. Aí ele dedica o tempo a pensar em empresa dele. É verdade. E muitas das boas ideias vêm justamente do próprio empresário. A gente acaba sendo um instrumento para ajudar a executar. Isso é legal. Isso bacana. É muito bacana. Turbilhão da urgência. Turbilhão da urgência. Pense nisso. Viu? Essa é uma expressão que está num livro muito bacana, que chama-se As Quatro Disciplinas da Execução. Eu até recomendo para quem está nos assistindo aí. É um livro que marcou muito a nossa trajetória, assim, com muita aplicação prática, As Quatro Disciplinas da Execução. Para a gente implantar nas empresas e fazer as empresas executarem mais. É um assunto bem interessante. E é legal. E o bacana também é que muitas vezes as pessoas... É legal falar disso porque querem achar toda a solução em um livro ou querem achar toda a solução em um vídeo, né, que é mais complicado ainda, ou num podcast, né, ouvindo podcast. Não, eu vou tirar dali. Às vezes você pode tirar uma ideia, um insight aqui que realmente vai impactar. Mas não dá para você colocar a pressão porque... Essa questão de atualização, de acompanhar, de se desenvolver, ela tem que ser constante, né? O mercado tá mudando muito rápido, tem né? Tem que ser contínua. Fala um pouquinho da. E é a prática do dia a dia também, não basta ler o livro, né? Sim, jogar para a prática. Com 5 anos de empresa, tu tem um pensamento, com 10 tu vai ter outro. Sim. Entendeu? Sim. E às vezes o mesmo livro, o mesmo vídeo, o mesmo podcast que tu assistiu ontem, se tu assistir hoje, tu já tem uma percepção diferente. Diferente. É verdade. O que você recomendaria para os empresários, digamos, de fontes para beber em termos de informação? O que, que é legal? Ah, pô, bacana ouvir podcast, selecionar alguma coisa, vídeo, sabe? Alguns conteúdos de onde ele pode buscar informação. Olha, Éder, é muito bacana essa tua pergunta, porque eu sou a moda antiga, eu sempre li muito, sempre gostei de ler, né? Mas o mundo ele está se transformando. Hoje, a gente falava antes aqui, tu vai pegar o carro para tu ir daqui a Chapecó, tô em Xanxerê, vou até Chapecó, tem 40 minutos, uma hora, dependendo do trânsito. Cara, esse tempo é um tempo rico que tu pode estar ouvindo um podcast, tu pode estar baixar no teu celular lá um vídeo bacana do YouTube, tu pode entrar num Spotify, baixar N assuntos, tu tem aplicativos de audiolivro. É muita mídia que a gente tem hoje para ter acesso a informação rica que nós não tínhamos no passado. Né? Não podia ir dirigindo daqui de Chapecó para Xanxerê, de Chapecó para Florianópolis, eu não podia ir dirigindo e lendo um livro. Né? Agora nós fomos para praia, metade do caminho pelo menos, nós fomos enriquecendo os nossos conhecimentos, eu, minha esposa, meus filhos, enriquecendo os nossos conhecimentos com assuntos que a gente baixou lá na mídia e foi escutando. Então isso é muito positivo, acho que a tecnologia veio para nos ajudar nisso. Tem muita coisa nova, então a gente pode se manter atualizado.
Porque o tempo de tu escrever o livro, de tu publicar o livro, quando chegou lá para eu ler, talvez aquele assunto já está quase superado, a velocidade está muito grande. É muito rápido, né? Muito rápido. Isso é legal. Mas a leitura é importante com toda certeza, né? Sem dúvida. Isso que você comentou de ler, de buscar essas informações, realmente faz a diferença. E às vezes as pessoas ficam, mas eu não tenho tempo e tal. Começa com uma, duas, três páginas por dia e aí pega o hábito e vai embora. E olha só a dimensão desse mercado, tá? Nós, empresários, assim, a dimensão desse mercado digital. Esse ano aqui eu estou fazendo um curso, estimulado inclusive pelo meu cliente, compadre lá, o Sandro Bota. Legal. É um curso do Pablo Marçal. Pablo Marçal hoje é um dos expoentes aí do digital. Esse curso que ele lançou esse ano, é um curso de um ano, ele lançou o curso, se não me engano, deu 17 mil inscrições. Nossa. Isso gera um faturamento de 50 milhões de reais, o cara vendeu um curso por 50 mil. Nossa. Olha o tamanho desse mercado. Mas ele faz N lançamentos durante o ano. Então, esse cara é um cara que entendeu o mercado e que está sabendo colher os frutos. E muitas vezes nós estamos aqui fechados, né, dentro daquela nossa caixinha. Então, nós precisamos também extrapolar, sair de dentro da caixa e pensar no meu negócio, como é que eu posso, né, aproveitar esse mercado que está pujante. E esse cara ganhou muita escala. Esse ganhou muita escala. Ganhou muito. Estamos lá tentando aprender alguma coisa com ele também para trazer para as empresas da região. É legal. Bacana. Muito bacana. Você tem o curso Atalho lá, né? Sim, falando sobre... na verdade, a gente trabalha a questão do case das pequenas empresas para cidades menores. Porque muitas vezes a gente tem os exemplos de São Paulo, de capitais. E lá no curso Atalho, que você pode inclusive achar na Hotmart, bem lembrado, né? Bem lembrado, deu o gancho aí. A gente traz as nossas experiências. Então, Canal Ideal, Mangue Mídia, Mundo TV, que são dois veículos também do Paraná, trazem essa realidade. O que acontece? Porque muitas vezes você pegar só o conteúdo, a parte teórica, e se você não tiver exemplos práticos, às vezes fica difícil de você adaptar para a sua realidade. Então, com essas vivências, a gente traz isso também. E é nessa proposta. É um produto realmente para que a gente possa, obviamente, comercializar e ter um valor, mas por um outro lado, para trocar experiências entre os veículos de comunicação, que muitas vezes as pessoas se fecham nesse sentido também, eu vejo, de concorrência. Ah, o cara é meu concorrente, não vou trocar ideia com ele, vou passar informação de graça, que história é essa, não sei o quê. E o pessoal se fecha. E nessa troca de informação, você aprende muitas coisas. O cara errou lá num processo que você iria fazer amanhã, você diz, opa, não, o cara já não fez nesse caminho, eu não vou por aí. E é bacana falar sobre isso, eu acredito também, para outras empresas, porque no nosso meio não tem tantos veículos de comunicação no meio digital. Por um outro lado, você pega, por exemplo, outros segmentos, vamos citar aqui a loja de roupa, de calçado, supermercado. É importante que também esses empresários possam trocar ideia, trocar experiência, porque acredito que ajuda bastante, né? Faz diferença. Sem dúvida, né? O networking é talvez a principal ferramenta hoje para você gerar escala, né? É verdade, consegue agregar bastante. Mais alguma pergunta, senhor Rodrigo? Por enquanto seria isso. Ele tem que voltar para nós falar das viagens, né? Mais tá certo. Específico das viagens. Você quer ouvir mais sobre as viagens? Claro, eu quero saber para onde que eu vou ir a partir do ano que vem. Você quer pegar dicas, né? Tá passando nosso tempo. De Florianópolis, do oceano para lá, eu não conheci nada ainda. Bom, eu começo já falando de Jaborá, né? Já começo no primeiro dia que você não conhece o Jaborá. Não. Então é já essa não primeira informação. Não deixe de conhecer Jaborá. Conheça Jaborá. É isso. Começa ali por Jaborá, você vai ver, tem muita coisa boa lá. O Edel é o cara que mais propaga o nome de Jaborá, eu acho. Né? Olha aí. Eu falo bastante. Tem que falar. Todo mundo que vem aqui, ele pede. Conhece Jaborá? Eu vou. É mais uma das perguntas lá do Pode Falar, né? O Jaborá vira e mexe, do nada surge aqui. Estamos falando de qualquer coisa, surge Jaborá no assunto, inclusive. Mas tudo bem, não, é que nós gostamos do Andreas, Jaborá. Passa as tuas redes sociais aí para o pessoal te acompanhar lá. Então, Andreas Filho no Instagram, no LinkedIn, Facebook. E VBPO Results, Vision System Software também. Legal. Beleza. Muito bem. Acompanhe o Pode Falar no Spotify e no Deezer também. Obrigado a vocês aí pela presença. Obrigado vocês, super descontraído, obrigado, adorei. Você. Show. Obrigado você pela presença. Não, muito obrigado também. Gostei muito de participar aí do quadro. Valeu. Valeu, gente. Spotify e Deezer. Caso queira acompanhar a entrevista em vídeo, Facebook e YouTube. Valeu. Valeu.